tarde pra você que tá em casa. Nós já estamos aqui no maior papo, porque hoje é dia de bate e rebate. E aqui, as notícias que mexem com você, você vai saber por quê. Na tarde de hoje, mais uma vez comigo, Nani, obrigada. Sim! A melhor stand-up comedy do Brasil, Nani. Muito bom estar aqui de novo, aniversário de São Paulo. Fiz escova progressiva, vim de moto, que aconteceu? Olha que horror. As progressivas da de moto é isso, olha, veja lá, não vai fazer a mesma coisa você. Mais uma vez comigo também, Ana Paula Junqueira, empresária, presidente da Libra e da Libra. Obrigada, Ana Paula, boa tarde, tudo bem? Márcia, obrigada mais uma vez pelo convite de estar aqui com você e parabéns, São Paulo, por mais um aniversário. É, parabéns, São Paulo, né? Tá todo mundo curtindo, muito obrigado aqui pra gente. Pela primeira vez, o aniversário é de São Paulo, o presente é todo meu. Pela primeira vez, ela que vocês sabem, que eu já falei, que aliás, escreveu esse livro maravilhoso, tá? Que eu mostrei pra vocês, vocês se lembram? Que eu falei que agora tinha uma bíblia pros editores, eu dei pra umas amigas editoras de revista, elas amaram, teve uma que falou assim, Márcia, eu dormi em cima do livro que eu não queria largar, tudo de bom. Fátima Alho. Amor, muito obrigada. Então, olha, eu... Que honra. Se vocês soubessem, poucos programas têm o privilégio de ter essa mulher aqui. E eu, além de estar no programa, tenho o privilégio de conviver com essa pessoa que sabe tudo. Ai, sabe tudo, é chique, é maravilhosa, é nossa amiga. Bom... Eu sou mesmo, eu gosto da Márcia, de verdade. Muito bem, olha, você que está em casa, hoje nós temos provavelmente um público um pouco diferente em casa, porque no feriado algumas pessoas que trabalham e não têm acesso à TV à tarde conseguem assistir o nosso programa. Aliás, fez muito sucesso o nosso programa, que você estava, Ana, né? Primeiro de janeiro, todo mundo comentou, recebemos vários e-mails, todo mundo querendo o Twitter da Ana Paula Junqueira, então já dá o Twitter da Ana Paula aí para todo mundo que quer seguir. Ana P. Junqueira, é isso? Isso. Arroba Ana P. Junqueira no Twitter. Bem, vamos lá. Olha, o ano começou e o ano não começou lá muito bem. Vejam só. Primeiro dia do ano foi marcado pela tragédia. No Rio de Janeiro chove sem parar há quase 3 dias. O total de mortos no estado subiu para 50. Nesta madrugada, em Ilha Grande, um deslizamento de terra cobriu uma pousada e pelo menos 3 casas. Pelo menos 18 corpos já foram resgatados. Ainda em Angra dos Reis, outro morro cedeu e matou 10 pessoas. Foi decretado estado de calamidade pública na cidade. No estado todo, há mais de 25 mil afetados pelas chuvas. Vegetação, pedras, entulho e lama. Muita lama. O deslizamento de terra que cobriu uma das mais famosas pousadas de Ilha Grande mudou a paisagem da região. Às 4h30 da madrugada, o morro que fica atrás da pousada Sankai cedeu. A pousada e pelo menos outras 3 casas desapareceram. O resgate já dura 14 horas e, segundo a Defesa Civil, as chances de encontrar sobreviventes são muito pequenas. A pousada Sankai fica na enseada do Bananal, em Ilha Grande. Chove no litoral do Rio de Janeiro desde quarta-feira. Em Angra dos Reis, são pelo menos 80 pontos de deslizamento. Entre eles, o Morro da Carioca, onde 10 pessoas morreram soterradas. O prefeito decretou 3 dias de luto oficial. Pois é, terrível, terrível, terrível. Inclusive, Veja Rio trouxe uma matéria, como evitar outra tragédia como essa, não é? Agora eu pergunto para vocês o seguinte, isso poderia ter sido evitado? Eu acredito que sim. Inclusive, outras matérias vieram depois, até dizendo que já tinham sido alertados sobre isso. Além dessa coisa
catastrófica que aconteceu lá e tudo. E aqui em São Paulo também, nós tivemos, por exemplo, o Jardim Romano, está um mês totalmente embaixo d'água, as pessoas com água na canela. São Luís do Paraitinga. Também, você viu que foi extinta, né? Extinguida. Então, quer dizer, eu acredito que sim. Aqui poderia ter sido evitado. Até a história, avisos vêm, mas aí se esbarra na burocracia daqui e dali, aí vai se fazendo uma medida, vamos dizer, paliativa. Eu preciso, Deus me livre, acontecer uma coisa dessa, a pessoa acordar para a realidade da coisa. Eu diria também que sim, que isso poderia ser evitado. Para vocês terem uma ideia, por lei, cada município é obrigado a ter um mapa geológico da cidade e dizer, olha, essa região é perigosa, essa não se pode construir. É claro que num lugar como Angra dos Reis, onde estava essa pousada, se essa pousada soubesse que ali ela era um lugar perigoso, evidentemente que os donos vão investir todo esse dinheiro. Me parece mais lógico, né? O maior bem deles que foi a filha. Filha, pousada e tudo mais. Agora, por que não fazem o mapa geológico nos municípios? Na maioria deles, porque eles não têm dinheiro, nem tecnologia. Falta de recurso. Mas hoje em dia, pelo que eu li, já tem uma tecnologia apropriada que eles poderiam ter até, eventualmente, ter evitado. Então, porque eles não fazem, eu digo, os municípios, não é só Angra dos Reis. A maior parte dos municípios brasileiros, esses menores, eles não têm esse mapa geológico. Quer dizer, a pousada está lá há mais de 20 anos, não tinha que acontecer. Você estava lá, Ana Paula? Eu estava, aliás, eu estava numa casa em frente à Ilha Grande e da minha casa dava para ver a tragédia que foi, aquele desabamento todo. Inclusive uma outra ilha à frente, que é a ilha até do Ivo Pitangui, também desabou um pouco a encosta, mas não pegou a parte residencial, graças a Deus. Então, quanto à natureza, principalmente esse ano nosso, que é um ano de El Niño, que são chuvas fortíssimas e tem todas essas construções nas encostas, e dentro das encostas são rochas embaixo. Então a água não absorve. Então toda aquela areia, aquela camada de terra e vegetação vem abaixo. Pois é, mas um lugar desse, se sabe que lá não pode ter. Agora, então o segundo problema é, primeiro, não tem um mapa geológico. Segundo, as pessoas não são devidamente informadas. E terceiro lugar, não há nenhum tipo de fiscalização. Agora, quando a tragédia aconteceu, o Lula veio e disse, ai, lamentamos muito, agora nós vamos... Isso é um problema que já vem há muito tempo, é de muitos governos, quer dizer, não é só do meu governo, é de outros, mas... É, nós vamos ajudar, etc e tal. Mas também as pessoas não deviam fazer casa em lugar que não devia. Mas eles não avisam. Mas como que as pessoas vão saber? Não é? A área tem que ser interditada. Principalmente em Angra, na cidade, naquele Morro do Carioca, que ali o prefeito, a cidade, tem que estar vendo o que está acontecendo ali. Ali fora um pouco, Ilha Grande, os outros saem um pouquinho, mas quando você faz todas aquelas casas que tem naquele Morro do Carioca, como a chuva desce, obviamente vem abaixo, não precisa nem ser um grande... Mas você acabou de falar que esse é um ano de El Niño, que as chuvas serão fortíssimas. Então, nós estamos falando de Angra, porque Angra teve uma proporção, mas São Luís do Paraitinga também foi demais. Eu estava nos Estados Unidos e vi as fotos da igreja, um negócio tão triste. Acabou. Mas é que Angra poderia ser evitado se não tivesse aquelas construções nas encostas. Sim. Então, mas dá para prever isso? É isso que eu quero saber. A meteorologia tem condições de falar, olha, essa área está sujeita a tantos... Eles não têm para ver que está... de água também. Nós tivemos um montante de água absurdo. Choveu em Angra dois dias inteiros com uma força da chuva que eu nunca vi na minha vida. Equivalente a um mês, quase. Mas uma coisa impressionante. Então, esse ano é um ano que já sabemos que a natureza está a mil. Como evitar? Não só esse ano, é um processo natural do ambiente, por todas essas mudanças climáticas que nós estamos tendo, essa devastação das nossas florestas, ligam diretamente por essas chuvas horrorosas que nós estamos tendo. Neve na Europa, chuva aqui, entendeu? Eu sei que está tudo muito complicado, tá? Agora tá a história. O nosso problema é muito mais cultural, porque as pessoas não têm aonde construir, constroem onde não podem construir. Você vê aqui em São Paulo, sempre a Zona Leste, por exemplo, as pessoas são obrigadas a ir para a grande periferia, põe cimento em tudo, quando cai a água não tem para onde escorrer, e aí fica aquela coisa como o bairro aqui em São Paulo, volta a repetir, há um mês e tanto, o pessoal parecendo que está em Veneza.